Fala galera, olha que beleza. Agora aqui tá bom. Não tá bonito aqui esse negócio aqui, nós ainda tiramos dali e ficou melhor. Olha que beleza, que maravilha de fogueira, olha. Agora a bicha ficou bonita hoje, ela se despediu mesmo. Eita, fogueira bonita da fera. Aí, ó. E Jan tá por aqui, é só esquentando na fogueira, Gil. Ela não arrastou queimando não, que choveu e a linha tava... Foi, aí a galera foi-se embora também, aí não tinha quem ficasse do lado dela, aí ela... Segurou uns 3 dias aí, direto. Ela desanimou, foi. Foi. Uns 3, 4 dias com uma cantiga de grilo, direto. Foi. Agora, você já tomando um vinhozinho, né, na beira da fogueira, é? Quinta do morgado. Menino, olha. Senhor, cadê o cálice? Cadê o cálice? Não, agora aí... Olha o cálice do garoto, olha. Aí é coisa de rico aí. Pai, isso é coisa daquele tempo medieval, do tempo antigo. Aí... Isso é do tempo das cavernas, menino. Não é qualquer Então o gosto aqui é diferente. Vixe, Quinta do Morgado. Os homens são poderosos, viu? Quinta do Morgado, velho. Aí, isso aí. É o copo do conhaque, é porque não tem conhaque. É, vai ser vinho mesmo. Vai vir, não tem, então vai tomar. Pois é, galera, nós estamos curtindo uma fogueirinha. Eita, quase queima o milho, olha. Não queimou não, né? Vou ajeitar isso aqui pra Lília, que ela não veio ainda, ela tá vendendo lá na lanchonete. E eu vou dar uma arrumada aqui, ó, pra levar pra ela. Olha, e as come já começaram. Eita. Meu Deus do céu. Hoje é arroz doce. Arroz doce. Ei. As visitas foram embora e a última fogueira é só com nós mesmos, só da família agora. Isso aí, as visitas foram, passaram o São João mais nós, muito bom. Eita, a fogueira você tá melhor que a de São João. Tá, já representou hoje, viu? Representou hoje, Tá viu? bonita? São Pedro botou pocando hoje. Mas a São Pedro tava tão chuva. Tá, muito bom. Vamos ajeitar o milho. Eita, menino, segura. Abraçar o milho aí tem que ter coragem. Queima as pestanas. As pestanas. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Chega, Lila. Ai, menino, que delícia que tudo. Aproveite aí, é daquele bonzinho, viu? Que delícia, né, Bé? É isso aí. Daqui a pouco eu vou lá. Cuide, fecha aí pra nós vir comer milho e comer arroz doce. Aí, a farra tá boa ali. Bora voltar, bora voltar. Olha a panelada de arroz doce que manhã fez. Olha que coisa linda. Tem macaxeira. Bom negócio aqui, hein? Cuscuz. Olha que show. Cuscuz de 2 tipos. Bom negócio aqui. Tá melhor do que lá em casa. Comer arroz doce. Leone, falta quantos anos quantos dias pra tu completar aniversário? Seu teu aniversário? Um dia só. Contagem regressiva. Quantos anos? 10. Eita, as velho, hein, bicho? E Álvaro tem quantos anos, Álvaro? 9? Tu é mais novo do que Leone, é? Leone é o rei do piseiro. Chama do piseiro, Leone, vai. Vai dar não hoje, é? Convidou o povo, Leone? Mas eu vi umas botas lá no Ivonaldo que era a cara de Leone. Leone chamando no piseiro. Cadê aquelas botas que ele tinha? Vai fazer eu lavei, deixa lá, pai, vai secar. Mas dá nele ainda? Não. Ah, Aquela bota que eu amava. é isso. As botas do piseiro. Eu não vi não quanto era não. Eu não tava nem ligado, era no... cada botona bonita. Galera do Recife, só faltou vocês na última fogueira, olha aí, ó. Estamos se despedindo das festas juninas hoje. Almi, a fogueira. Cuidado, sai daí, Alan, tu vai se queimar. Olha, que beleza, que maravilha. Chama. Olha, Diquinho, estamos na beira da fogueira, rapaz. Olha, é a beira, olha. O dançarino, olha o dançarino. Chama. Boa noite, meu amigo. Não podia faltar a invasão da cozinha, né não? Olha. Presta não. Vai comer, Matheus Hora. É grande a satisfação de estar aqui relembrando. É a fogueira queimando
nossa tradição. No dia de São João, bota fogo na fogueira, é forró a noite inteira, chope, chacha de baião. É a maior animação, a moça tá toda dançando, duas sanfonas tocando, Dominguinhos e Gonzagão. Quando olhei a terra ardendo, qual fogueira de São João, eu perguntei a Deus do céu, ai, por que tamanha judiação? Olha a Lila aqui. Eita, e qual aqui? Olha qual, manda um alô aí pra Renan e a filha dele, Sueli, lá de Poço de Pedra, Rio Grande do Norte. Um abraço, Renan, e sua filha, Sueli. Abraço, meu amigo, Deus abençoe você. Obrigado por acompanhar a gente. A galera tá toda reunida aí, ó. Na beira da fogueira. Eita. Abraço, gente. Olha o que sobrou da fogueira de Santo Antônio. Ó. Eita, Santo Antônio não, é São Pedro, né? São Pedro. Eita, me confundo. Agora, Joãozinho, eu me confundo de santo, viu? É nada, eu não tô que nem o padre, não, confundindo os santos. Ó, Flávio, quem é que tá aqui, ó? Tá vendo? Quem é, Flávio? Flávio, do canal... Júlio. Júnior Flávio. Aí, tá vendo, Flávio? Essa beleza aqui, viu nós aqui na beira da fogueira. abraço, cara. Nós estamos aqui relaxando um pouquinho ao redor da fogueira. Eu tô esperando você. Joãozinho veio contar mentira Pra nós aqui. subir a serra da torre, viu? Joãozinho veio contar mentira. Tô esperando você. Ele vai. Vai. Olha, esse aqui não sabe não contar mentira não. Veja, mano. Disse que toma... Rapaz, não sabe mentir, é aquele ali, ó. Ali, ó. É. Papai tá meio baleado. Ali tá no mundo da dele, bom, Júnior, ó. Diz que toma banho todo dia na água fria nesse tempo. Mas isso é- Conta outra, Joãozinho. Conta pra nós aqui outra. Que essa não colou não. Essa não colou não. Essa aí tu deixa pra depois, viu? né? Tá bom. Meu Deus do céu. A casa de Joãozinho é riacho roncando. Aquele riacho de casa saiu também, não foi não? Da de casa? Sim? Não. Não, saiu não esse ano? Pois é. Mas veio lá num tanque lá dos bichos. Ah, Nunca mais vem. Virgem Maria do céu. É água demais no Cafundu, velho. Joãozinho o dono do Cafundu, ele que manda lá. Fica logo. Bonita a cachoeira da Serra do Frio. Tá coisa linda, viu? Eita, Joãozinho é uma resenha da fera. Pense. Abraço, meu amigo Flávio, do canal. Eu vou deixar o link do canal de Flávio, que se eu não me engano é Colher de Pau. Casa de Pedreiro, Colher de Pau. Se eu não me engano, mas eu vou deixar o link aqui, vou procurar. Certo? Eu me esqueci que meu nome. É porque é um nome bem grandão. Tem que diminuir o nome desse canal aí, Flávio. Gente boa demais. Tem que vir receber as broinhas que ele vendeu a nós. Não, não vem não ainda, né? Mas pagou, né? No mesmo dia. Tá pagando no mesmo dia, não foi? Foi. Mas tem que voltar pra vender mais. Pra vender mais. Aí, galera, olha só. A Lília tá preparando os salgados do aniversário de Leone, que é hoje. Vai ter cachorro quente. Olha que legal. Ele, na verdade, ele não queria fazer, não. Aí ele disse: eu quero uma festa com bolo grande, com salgado, com som e tudo que tem direito. Leone é exigente, menino. É isso aí, Leone do Piseiro. Aí hoje vai ser o aniversário de Leone. Graças a Deus vai dar super certo. Com a graça de Deus vai. Vamos ajeitar aí, dar uns presentes da Leone, fazer uma resenha mais ele, certo? Galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Que Deus abençoe a cada um de vocês, que dê muita saúde e muita paz. E muito obrigado a todo mundo que tá dando aquela força também a respeito da cirurgia, certo? Muito obrigado de coração. Reza aí, reza, que eu já tô ficando meio nervosa. Vou contar com todos vocês lá, certo? Vou contar com vocês aí. Não só no dia da cirurgia, como no repouso também, nós vamos estar juntos e misturados, certo? É isso aí, eu vou passar
tudo que possível pra vocês, certo? Valeu, até o próximo vídeo, se Deus nos Deus permitir. quiser. Valeu.